Estava gostando do plano de ontem. Agora não sei como é que vai ficar este. Espera um. Tenta pôr um pouco de base aqui, pá. Fala Alberto e com. Fico olhando para você e depois olho para a câmara. Não, para mim. Português de Portugal? De Portugal. Isso aí. Em 2019 a gente entrou na última corrida com 4 pontos, salvo eu. Os 4 primeiros estavam 4 pontos de diferença, então foi uma lotaria, né? Quem saísse melhor naquela corrida seria campeão. E nós em Belo Horizonte, nessa última etapa, não estava tão bem assim acertando a moto como eu gostaria e não me consegui sair bem. Não fomos campeões porque não fomos os melhores. Por isso a gente trabalhou para 2020 para conseguirmos ser. Nem sempre a vantagem é vantajoso, né? Porque o que você faz de bem, você vai receber de bem. O que você faz de mal, você vai receber de mal. Eu acho que acabaram por pagar um pouco aquilo que foi feito, porque aí ninguém pode negar que foi feito, né? Porque toda a gente presenciou e não há dúvidas algumas. Então, eu acho que 2020 foi um pouco um benefício que me deram por aquilo que aconteceu em 2019 no Arena Cross. Naquela final lá de 2019, em Belo Horizonte, o Paulo sentiu muito baque, porque ele tinha chegado na equipe oficial naquele ano, era o primeiro ano dele na Yamaha Monster Energy Geração, e ele queria e precisava mostrar serviço, né? Precisava mostrar que tinha vindo, e assim, era o ano para ele ser campeão, ele andou muito bem o ano todo, chegou na final na frente dos adversários. Só que perdeu. Perdeu, né, as largadas não foram boas e a pista era difícil ultrapassar. Os adversários conseguiram fazer uma corrida de manutenção, largaram na frente e conseguiram manter a dianteira e saíram com o título. Aí logo em seguida tem a final do Arena Cross, que o Paulo também é favorito, sempre é favorito no Arena. Teve de novo a equipe adversária conseguiu fazer um jogo também para tirar o Paulo da briga. O Paulo estava sozinho assim na arena, né, enquanto eles tinham dois pilotos, né? E o Paulo e muitas pessoas também encararam isso como um jogo assim pesado, um jogo que, né, fecharam ele, então não ficou legal assim. O Paulo ficou com isso engasgado na garganta, ficou com raiva, ficou com guardou uma mágoa assim que ele trouxe em 2020 como força para ser campeão. I love you, baby. Vai atrasar o treino? Uhum. Já atrasou para as 9h30, né? Pelo menos. Vamos ver. O Paulo hoje ele é o piloto mais completo do Brasil, eu acho. Porque ele é bom de motocross e é bom de arena, né?
A maioria dos pilotos hoje ou são bons de uma coisa ou são bons de outra. Dificilmente são bons das duas. Acho que ele é, não, ele é o mais completo. O cara que é bom de arena e de motocross, hoje, perfeito nos dois, assim, é o Paulo. Eu acho que ele é bem parecido comigo. Cara que é muito focado no, nos treinos, dá o 100% na pista e é muito limpo na briga. Ele não vai te derrumbar a propósito, não vai fazer nada assim. Aceita se tem que perder esse dia, porque é mais lento, não, não é tão forte e... Se puder dar o 100% e ganhar, vai dar. Descreve a cena que tu pretende que a gente filme no final do campeonato. A cena? Eu acho que se fosse igual a 2020 estava bom. Sendo eu campeão ou sendo outro colega de equipa, acho que estava bom porque fizemos a festa todos juntos. Não fui eu sozinho que fiz a festa, foi todo mundo. Toda a equipa, todos os pilotos, meus adversários de... e colegas de equipa, todo mundo festejou e eu senti que todo mundo estava contente por aquilo que aconteceu. Então, para mim, se repetir 2020, como foi em 2020, a festa, sendo eu, ou sendo o campeão, ou sendo o Fabinho campeão, está bom. E dos três, acho que o Paulo Alberto talvez nessa etapa defina a situação dele. Ou ele vai para cima, ganha tudo e continua na briga. Passar, gostaria de passar a palavra para o Campano para falar umas coisas para vocês. Cara, é a corrida aqui, a pista é pequena, a gente tem que brigar até o fim. Já está chegando, já chegou, estava bem. Na última bateria já foi você mesmo. Está largando, hoje já fez terceiro no treino. Estou com confiança, acho que está na briga hoje para ganhar. Larga aí, vai com tudo. Eu vou torcer só. Se eu pegar o histórico do Campano, desde 2012, quando ele chegou aqui, ele brigou pelo título todos os anos. E aí ou ele foi campeão ou foi vice... mas perdeu para adversários de outras equipes, né? É a primeira vez que um adversário dentro da equipe ganha o campeonato dele e é a primeira vez também que eu vejo ele ficar feliz com uma derrota, assim, né? Não com a derrota dele, mas com a vitória de outro piloto, assim. E aí ele vibrou muito, comemorou muito com o Paulo esse título em 2020. E ele, assim, talvez por estar nessa fase já final da carreira, assim, toda vez que ele acaba ficando fora da disputa, ele acaba tomando a liderança dos pilotos, assim, se tornando uma espécie de instrutor, de colaborador ali dos pilotos, traçando estratégia e vendo formas de ganhar dos adversários. Então é bem legal ver esse lado dele também aparecendo. E assim como foi muito legal também ver ele... vibrar junto com o Paulo, junto com um adversário, mas um amigo, um colega de equipe, em 2020. Quando o Paulo ganhou, foi a primeira vez na minha vida que eu fiquei feliz de ganhar outro piloto competindo junto, né? Com um cara que estou brigando, foi a primeira vez. Vocês estão super bem preparados, então só vamos fazer o que a gente já sabe fazer de melhor. Tá bom? Boa corrida para todos aí, vamos para cima, vamos embora. Bora, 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 bora! Todo mundo mais perto, vem. Energia pro nosso Gol Blue, nosso grito de guerra. Galera, falta pouco, faltam três finais de semana, três dias de corrida. Cabeça boa, vamos todo mundo. Pepe, bora pra cima, velho. Você é foda, velho. Bora, dois, para mim é uma família de verdade, a Yamaha. Por quê? A gente tem os problemas que tem. Tem nossas brigas, tem o cara puxando de outro. Mas é uma família. Quando você tem problema, tá aí. Cara, nunca ninguém disse que eu tinha decepcionado, entendeu? É isso que eu gosto na equipa que estou. Eu sei que se eu tiver que perder, eles estão comigo. Se eu tiver que ganhar, eles estão comigo. Então, mas ninguém me apontou uma pistola à cabeça. Ninguém cobrou disso. Porque, mas cara, o piloto sente isso? Assim? Sim, o piloto sente responsabilidade, claro. É o Campano, o Anthony fica. Eu acho que o Anthony caiu, o Paulo bateu. Cara, estamos um pouco afastados agora, né, do campeonato. As primeiras etapas foi tudo muito seguido, né? Então só ali eu já cheguei aqui com 29 pontos atrás. Então. Segundo, passando o português.
aqui a gente viu o Paulinho mesmo, assim, né? O cara que é muito rápido, muito forte e que briga pela vitória, né? Ele vinha machucado nas primeiras etapas, aqui ainda sente dor no dedo, mas já mostrou que tá de volta ao jogo. Talvez seja tarde para buscar o campeonato, mas muita coisa ainda pode acontecer, tem ainda sexta e sétima etapas para rolar. Só que ele mostrou que é forte e vai brigar pelas vitórias, né? Conseguiu também melhorar a moto aqui, né? Tava com um pouco de dificuldade, né? Questão de ajuste fino, assim, melhorou muitas largadas, a equipe toda melhorou muito a largada, né? Então, assim, o Paulo tá na briga. Para que até o final, até a última corrida, tudo é possível. A costela e as costas já está 100%. O dedo ainda está... Ele está bom, eu consigo fazer muito mais força, já não tem nada a ver, consigo andar bem melhor. Mas certas pancadas, se eu der uma pancadazinha, já está 2 dias me doendo, porque até ele voltar ao normal, até ganhar força de novo, é demorado. Será que o 50 consegui andar mais terceira? Está colocando quarta? Não, eu quero curvar em terceira, não consigo, a moto fica frouxa. E agora, por exemplo, agora estava andando melhor? Estava andando solto, caminhando em terceira. Só que daí a moto era... Se você quiser sair, não sai. A moto estava fazendo embreagem. Não sai, porque estava andando em terceira. Se passava, ali já foi. No meu caso, né, se eu andar em segunda, a moto é muito mais rotativa. Daí quando eu vou acelerar, quando desacelera a moto tem muita rotação e em cima dos buracos a suspensão não funciona tão bem. Daí, mais uma vez, eu sou pequeno e dá-me pancada na bunda e descontrolo. Estão fazendo o quê? Trocando curva. O pinhão já trocou? Já apertei, já travei. Por que vai trocar a curva? Por que vai trocar? Não estava gostando da moto assim como estava, 14,52, estava aqui. Cara, e tu quase água na ponta, hein? Estava muito forte de baixa e muito alta e muito fraca da outra mudança, a terceira mudança era muito fraca. De baixa, esperta. Ela estava muito forte, mas tinha que andar com a mudança baixa, entendeu? Estava forte, só que aí. Estava para a arena, digamos. Só que se eu andar com a mudança que eu gosto, que é a terceira, eu gosto de andar de terceira, não gosto de andar em segundo. Daí a moto não sai. Eu fui assim, eu andei no final, andei assim. Estava mais rápido, mas se eu andar a disputar um lugar, eu não consigo andar com aquela tranquilidade, entendeu? Fica frouxa demais. Você fez uma boa, só que você bate na cara e pula duas, né? Ali eu achei que quando você tava atrás dele, que você abriu a volta, eu achei que ele deu um gap um pouco. O Hector tá fazendo muito bem essa curva aqui. E ele conseguiu encaixar bem também, as duas primeiras. Ele fez uma, duas, igual você batendo, e fez duas, duas. Só que por dentro, pulando as duas primeiras, sem dúvida é mais rápido. Sem dúvida. Só que o problema é aqui depois. Vai ficar ruim. Agora, mas aqui é mais rápido por dentro, porque a canaleta fica tá melhor. Esta não vai tem, aqui não tem canaleta. Aqui é mais seguro, é mais seguro. A gente canaleta, faz diferente para fazer. Essa canaleta vai sempre formar diferente, porque a atração daqui é diferente daqui. Aqui vai ser bastante pedra aqui, também. Aqui começa a abrir a canaleta. Igual ontem, cara, aqui ele começa a quebrar tudo. Porque todo mundo aqui ontem, vai dar gás. Muito bom. A pista agora estava boa, assim, ganhou sem buracos, estava mais técnica, assim. Mas é bem pequenina, né? Dá muita volta à pista, né? Estamos a fazer 1:15, 1:13. Pequeno notável larga na primeira posição com a moto de número 1. Bela largada do português, largou de forma muito concentrada, muito firme, forte. Será que o Paulo Alberto está voltando de lesão? Está machucado o Paulinho ainda com o dedo, está muito no sacrifício, mas já faz uma largada espetacular e vai dar trabalho para os outros. É
elétrica agora pela terceira posição. Esse é o Morango, mote numeral 38, segunda posição para ele. Djari no líder do Campeonato Brasileiro. Passa agora pelo salto, Dudu vem junto com ele. Vai trazendo o Guga Pessoa. Aumenta para 5.7 a diferença do primeiro colocado, Paulo Alberto, com a motocicleta de numeral 1, em relação ao Fábio Santos, 38, líder do campeonato. Paulo Alberto no campeonato, nesse momento ele é o sexto colocado. Nitidamente administrando Paulo Alberto, porém já aparece na mesma imagem o Fabinho. O português vem para vencer, para receber a bandeira quadriculada em Atibaia. Paulo Alberto, parabéns pela vitória. Uma vitória ponto a ponto, você fez uma largada maravilhosa. É isso aí. Não correu bem esta temporada, estive lesionado. Andei todas as etapas com dor, sofrendo. Este mês que a gente tem parado, consegui recuperar melhor. Já estou bem melhor fisicamente, com o meu dedo está também muito melhor. Então sabia que aqui tinha que dar tudo. Eu queria ganhar pelo menos umas etapas este ano, para mostrar o meu valor. A minha equipa tem trabalhado muito comigo, e a Yamaha tem se esforçado bastante para conseguir estar ali dando as melhores peças para eu conseguir vencer, e eu tinha que contribuir, e por isso venci esta aqui, e vamos vencer mais ainda até o final do ano. É, a gente nota em você um certo desabafo pelo ano, mas a gente sabe que o nosso público, fiel público, e o seu torcedor, ele tem uma admiração por tudo aquilo que você fez recentemente em conquistas de títulos. Quer dizer, ninguém esquece uma história tão bonita recente, né, Paulinho? É verdade, os brasileiros e Portugal inteiro têm bastante fãs. Mais importante do que só o desempenho da moto é o sentimento do piloto em cima da moto. Porque a gente às vezes faz pequenas mudanças na moto e o desempenho é outro. Quer dizer, não foi exatamente a parte técnica que fez essa diferença toda, foi o casamento entre a pilotagem e a própria motocicleta. Infelizmente, nosso 115 não tá, mas... Dá um orgulho? É um conjunto, né? É difícil falar assim, porque... Não, a moto não faz nada sozinha. É muito difícil você ficar sem emoção quando você vai pra pista. Quando você está dentro do box, não existe emoção. As coisas são o que são. Mas na pista é quando tudo acontece. Né? Então quando você vê, larga na frente, ganha corrida, se classifica bem. Claro que é emocionante, né? É gratificante. Para todos nós, vocês que trabalham aqui. Larga de novo na primeira posição. Dois pilotos da equipe Yamaha Geração, dois companheiros de equipe, o Paulinho, o Paulo Alberto, que é o campeão da temporada passada, 2020, e o Moranguinho, que vem aí como líder do campeonato nessa temporada. Fábio Santos vem pela primeira posição. Fábio Santos é o primeiro colocado. Acaba de passar o Fábio Santos. É Brasil na ponta. A torcida para o português Paulo Alberto. O pequeno gigante que conquistou o coração do Brasil. Aí vem o Morango. Aí vem o Paulo Alberto. Vão passar daqui um pouquinho para abrir as duas últimas voltas. Vem que eu tô te vendo, garoto, pra ficar com a vitória. É dele!
Fábio Santos! Cadê a galera de Atibaia para aplaudir? É Fábio Santos na ponta! Paulo Alberto passa pela segunda posição, o pequeno notável, os amigos de equipe comemorando bastante, o Fabinho com o dedo levantado, mais líder do que nunca tá aí, agradecendo o público, agradecendo a galera, o Fábio Santos. Nas duas etapas da rodada dupla de Atibaia, a Yamaha mostrou a força assim, né, nesse ano, porque o Fabinho ganhou tudo. É, o Fabinho e o Paulo ganhou bateria junto com o Fabinho, fizeram primeiro e segundo nas duas etapas. A Mayara Basso ganhou a MXF, a outra bateria da categoria feminina, a Sara Raquel, ganhou, não é da equipe oficial, mas estava pilotando uma Yamaha. Lucas Dunca também, piloto Blue Crew, de Yamaha dois tempos, ganhou MX2, MX3 foi Yamaha, MX4 foi Yamaha, MX5 foi Yamaha. Então, assim, praticamente todas as categorias teve uma Yamaha no topo do pódio, mostrando a superioridade assim, da marca nesse momento. O produto Yamaha é um excelente produto, né? Um produto de classe mundial, sempre foi. E é um produto, eles estão nesse esporte há muitos anos, então eles têm um histórico tecnológico sempre de melhoria. E a Yamaha é a empresa desse ramo mais inovadora. A primeira moto quatro tempos que ganhou o campeonato mundial foi a Yamaha. Então hoje a gente está até revendo o passado aí com o Lucas Dunca andando de dois tempos e tal. Mas a Yamaha, ela sempre inova, ela mexe com o mercado, ela é uma líder nessa liderança tecnológica para esse esporte e outros também, né? Até a gente está passando um ano muito azul, né? Porque a Yamaha ganhou tudo esse ano, é um ano iluminado, né? E para mim, ganhar azul, ganha tudo, ganha a equipa, ganhamos nós. Nós temos um brasileiro que...